it hurts when you say my name. But thinking of hers, I don't wanna know, don't want you to go and leave. Eu não sei onde vocês moram, mas aqui o dia está lindo, porém tá frio pra caramba. A gente já não tava chegando no verão, meu amor? Acho que já é quase dezembro, né? Caramba, verão bom dia, meu sunshine! Sejam bem-vindos a mais um vídeo de gastronomia incrível. Eu queria parabenizar a Zona Leste, parabenizar o Tatuapé, porque vocês estão com gastronomias incríveis. Inacreditável como que vocês estão dominando. Todos os nossos vídeos estão sendo aqui. Você que é da Zona Oeste ou da Zona Sul ou de outra cidade, me manda alguma coisa aí, cara, pra eu gravar em outro lugar, porque a gente tá só aqui, né, meu amor? Estamos chegando no The Circus Bar Kitchen. Eu achava que era uma hamburgueria, mas depois de dar uma pesquisada, eles têm um monte de coisas como almoço, jantas maravilhosas. Comida boa. Comida deliciosa. Então, se você já gosta desses tipos de vídeo, já sabe o que você tem que fazer. Deixar aquele like maneiro pra você ser nosso amiguinho. Acabamos de chegar nessa plaquinha maravilhosa. Ih, não dá pra passar com o meu chapéu. Estamos no The Circus. Esse lugar é incrível. E eu sei, vocês gostam e ficam felizes que eu ando descalço, porque representa você que anda descalço. Porém, hoje eu tive que vir de tênis. Tá estiloso, amor. Tá rindo o quê, amor? Combinou com seu chapéu. Gostou? Pô, achei isso daqui muito bacana, cara. Eu gosto de lugares temáticos. Estamos aqui no The Circus, esse lugar maravilhoso. Será que dá pra entrar com meu tênis, meu amor? Vai, amor. Tô com medo de quebrar isso aqui. Vai. Pesadão. Vamos comer, acho que é melhor. Já chegamos nesse lugar maravilhoso. Você consegue ver a decoração daqui já por fora. Parece umas lojas de doce dos Estados Unidos. Parece um picadeiro, né? Um picadeiro? Caraca, excelente memória. Isso aí mesmo. Chegamos. Passar o pudim em gel. Sempre necessário. Ela que vem correndo pra atender a gente. Olá, boa tarde. Sejam bem-vindos no The Circus. Obrigada. Tudo bem com você? Tudo ótimo. E vocês? Tudo bem. Fique à vontade. Muito obrigado. Amor. Ó, a gente entra aqui, já tem pra ver o seu futuro, né, meu amor? Segunda vez pra ver o futuro, né? Eu já tô ficando preocupado. Olha o cenário daqui, coisa mais maravilhosa. Tá gostando, meu amor? Aqui, ó, vela derretida. Ah, mulher, quero ver. Vai, quero ver. Vai, só uma, toca pra cima. Boa, meu amor. Quebrei minha unha. Quebrou tua unha? Tá falando sério? Só, meu amor. Amor, como a gente tá aqui gravando vídeo pro YouTube, eu quero ver você andando naquele negocinho ali. Quer moral? Não, tu não vai tentar, amor. Vai quebrar a cara. Pra sentar ali, né? Já sentadinho nesse lugar maravilhoso, estamos com o nosso cardápiozinho. Temos aqui cardápio de drink que vem aqui descartável já pra você poder ter legal, a sua experiência. Né? Isso eu achei bem legal. Porque ao mesmo tempo que ele é o teu cardápio, ele é o teu. A massa joga fora. Não, não só isso, mas. Ah, agora eu fiquei em dúvida, não, né? Acho que não, né? Eu acho que sim, eu acho que deve mas ser o jeito que deve ser servido. Né? É, eu vou economizar aqui. Temos aqui o show de abertura desse espetáculo que tá rolando aqui, que é o Fried Mac and Cheese, que eu achei muito legal. É a primeira vez que a gente vai comer um mac and cheese empanado. Achei muito maneiro isso daqui. R$29,00. Temos batata mágica, que são... Os nomes são bacanas, mas são batatas. Batata rústica, batata trapezitas e waffle fries. Não vou pedir batata, vou pedir só o croquete de costela e o Fried Mac and Cheese, porque eu tô aqui pra mostrar coisa diferente pra vocês. Temos saladas, se você é vegetariano ou vegano, tem uma salada Caesar e uma salada Circus. Atração principal, eu achava que aqui era uma hamburgueria. Quando eu li a atração principal, eu falei, caraca, cara, aqui é mais que uma hamburgueria, é um show de comida. Eu falei, pô, legal. Umas coisas bacanas, né, meu amor? Tem risoto de cogumelos com filé mignon, New York Strip, que eu achei esse daqui o mais bacana, porque vem 1000 folhas de batata trufada, ou seja, vem com azeitezinho trufado em cima. E os preços não são exorbitantes, R$56. É, eu achei bem razoável as coisas. Bem bom. Tem o picadinho, picanha grelhada, que é um clássico, que tem que ter em todo restaurante, que tem restaurante de carne, tem que ter picanha. A parmegiana, e aqui, caso você queira mostrar teu prato, tem o New York, filé mignon montar. E outras variedades. Ah, eu falei mostrar? Caso você queira montar o seu prato, tem uma variedade aqui. Um dos primeiros motivos que eu vim pra cá foi por causa dos burgers, então todos os nossos burgers são 180 gramas e servidos com porção de fritas e no pão artesanal da casa. Tem o The Circus Burger, que é um sanduíche com cheddar inglês. Eu achei muito legal já isso, porque são poucos lugares que servem o cheddar verdadeiro inglês. Então isso é muito seria bom. O verdadeiro burger, não? Esse é o verdadeiro burger, né, querido JB?
Ah, tem que valorizar esse ser humano maravilhoso. Temos aqui o Wonder Burger, Say Cheese Burger e o Imperial Burger, que foi o que eu mais gostei, que é o queijo mussarela com catupiry. Telha de parmesão, ou seja, o parmesão, aquela timbradona no parmesão, o bagulho bem crocante, tá gostoso. Parecendo mágico mesmo. Você gostou? Eu gostei. Ah, cara, vou roubar seu coração com essa mágica. E temos o Veg Burger e o Magic Kids. E o que eu mais gostei aqui, sobremesas. Lava Cake e o Bolo de Círculos. O Bolo de Círculos vem com um recheio cremoso de Nutella servido com uma calda morna de leite ninho. Que absurdo, né, meu amor? Mas ainda tem os milkshakes que são deliciosos. Nem vi o milkshake, você tava escondendo, né? Só pra não pegar. Temos o milkshake Ha-Ha-Ha. Temos o Golden Golden, Red Velvet, Nutellou. Morango e leite ninho, Oreo, leite ninho e meu Deus do céu. O Golden Golden é igual a carne do... Como assim? Do cara lá. Do Nasred? Por quê? De ouro? É, eu acho que tem um negócio de ouro na volta, assim. É mesmo? Ah, acho que é isso. Cara, eu não tava esperando os milkshakes, só tava contando com os drinks. Que maravilha. Vamos fazer os pedidos e já experimentar essas deliciosidades. Brinquedo de palhaço, que maneiro. Uma dose de rum, Havana. Uma dose de rum. Meia dose de creme de leite. Aí vamos bater. Apertamos com gelo. Seu ice ou cereals? Olha que maneiro, vem um algodão docezão aqui. E como que eu como ele? Afundo o algodão doce? Você pode comer ele primeiro, mas ele vai com um canudinho. Aí conforme você vai tomando, o algodão vai derretendo. Vai derretendo, obrigado. Nada. Esse daqui é o Red Popcorn. Vai uma dose de whisky. Uma dosezinha de whisky. 10 ml de Kahlua. 10 ml de? Kahlua, é um licor de café. Kahlua, um licor de café. 25 ml de pipoca líquida. Pipoca líquida? Sim, é um xarope. Caraca, que xarope da hora. Da Munim. A gente bate. Capinha pra abrir. Fazemos dupla coagem. E completamos com a nossa pipoca caramelizada. E um canudinho. Ah, cara, sabe o que eu tô gostando bastante? A gente tá comendo bastante costela. Isso é muito bom, porque gordura e proteína é compostas na nossa dieta. Olha que lindo esse croquetinho de costela. Olha a coisa mais maravilhosa passando aqui na tela de vocês. Pera aí, tem que tampar nossos olhos, que agora eles ficam pegando nossos olhos. Não se esconder, amor. Olha a coisa mais maravilhosa passando aqui na sua tela. Coisa mais linda. Um croquetinho. Temos o mac and cheese maravilhoso. Diferente, né? Olha que da hora, cara. O mac and cheese frito. Ele tá aqui. Olha a coisa mais maravilhosa. Tem que trazer meu roxinho junto. Olha que legal. Ele vem todo com detalhezinho. E os nossos drinks. Eu amei o nome. Why So Serious? Pra você tomar aqui com o seu algodão docezinho. Eu achei maneiríssimo isso daqui, cara. Um drinkzinho que você toma aqui pra você ter um sorriso. Eu amo a ideia do palhaço, cara, a ideologia. Temos o Red Popcorn, apresenta esse aí, meu amor. Ah, amor, esse aqui é muito legal. Parece, cara, tá, ele parece que você tá comendo uma pipoquinha, mas não, você tá comendo um drink. Da muito hora. Legal. Muito, muito legal. O que, que você vai dá começar? Pra comer dá pra comer. Ó, vou começar pelo croquetinho aqui, pra você. Não? Tem vai passar no molinho? Passar... Ah, tem um molinho pra você passar no seu croquete. O croquete vem com a sua farinha panko. Dá pra ver que é muito gostosa. Esse era o meu? Era. Entendi. É ketchup? Parece Jack Barbecue. Vou ser sincero pra vocês, o molho é muito forte. Eu prefiro experimentar mais o sabor da costela, vou experimentar o segundo aqui. Bem já com o molinho embaixo, sabe? Que delícia, que maravilhoso. O molho deixa mais saboroso. É, o molho é muito bom. A farinha deixa bem crocante. A costela em si, ela tá com sabor mais suavezinho. Não tá tão forte, tão gorduroso. Eu achei bem sequinha. Não tá gorduroso mesmo, como um croquete. Tá bem sequinho como um croquete, era pra ser muito gorduroso. Vamos experimentar aqui no nosso mac and cheese. E realmente o cardápio é o lugar que você come. Olha os detalhezinhos desse prato, cara.
Olha que amor, como é quentinho. Toma, amor, substitui aqui, ó. Come aí. Vou comer tudo? Come no prato. Gosto de ver você comendo bastante. Bom de você comer no próprio prato é que já vem bastante molho. Eu quero experimentar essa coisa diferente aqui. Nem eu acho que o próprio mac and cheese, eu comi poucas vezes. Você curtiu? Poxa, deixa eu comer tudo pra ver se eu curti. Eu gostei do molhinho, cara. Pra mim, vinha mais molho ainda. O molho veio com um temperozinho, como se fosse um molho atomatado. Uhum. Mais uma coisa que eu tava esperando, vir muito forte o sabor da fritura e tudo. Mac and cheese bem gostoso, bem feitinho. Você não tá sentindo o macarrão duro, né? Não, o macarrão bem gostoso. Tá bem gostoso, queijinho dentro. Molhado por dentro, né? Vou mostrar pra vocês como que ele tá. Ele vem os queijinhos aqui, ó, e o macarrãozinho. Uma proposta diferente. Qual que você quer experimentar, meu amor? Pipoca ou algodão doce? Algodão doce? Então vou deixar pra você. Eu vou comer uma pipoquinha. Esse aqui, lembrando que ele tem um golinho de pipoca líquida. Olha que da hora. Forte? Eu esqueci que ele era whisky. Pensou que era uma pipoquinha doce, né? Esse aqui tá mais a minha cara, que tá, parece uma batidinha. Vai ter, tem cara de ser melhor. É? Esse daqui... Fortão. Será que você come? Você engadei. Come o doce ou bota o doce ele, lá dentro pra ficar mais... Ele explicou, tem duas formas de você tomar esse drink. Você pode tomar e o açúcar vai derretendo com o tempo, ó, você vai afundando, o açúcar derrete no líquido. Tá. Porém, você pode comer o açúcar e tomar o drink ao mesmo tempo. Eu gosto de pôr o açúcar no... Cara, a pipoquinha tá excelente. O drink eu senti um pouquinho o gosto de remédio. Não achei um bom drink. Não? Não. Esse eu não pediria de novo. Apesar da estética dele ser bem bacana. Vamos experimentar o White Sausage, que tem mais um pouquinho de açúcar aqui. Porém, diferente dos lugares que a gente tem ido ultimamente, esses drinks eles estão bem fortes. Uhum. A maioria dos lugares a gente só sente o gosto do suco, do açúcar, alguma coisa do tudo tipo. Suavezinho. Esse daqui é um dos primeiros drinks de 2020 que a gente tá tomando com o gosto mesmo do álcool. Que você sente que colocaram a bebida, né? É, o que é maravilhoso, tá? Porque quando você paga um bagulho, você quer ficar, você quer curtir a vibe. Você gostou? Eu não gostei muito do gosto dele, é não. É porque o açúcar dele é... Acho que deve ser algum xarope, alguma coisa, esse aqui, né? Já é outra pegada. Ele tem um xarope de café e tem xarope de pipoca. Mas é gostoso. Eu não gostei muito dele, confesso pra vocês. Ó, o açúcar do algodão doce descendo. Esse já é melhor. Vem os crocantezinhos do açúcar do algodão doce. E o sabor do drink tá forte igual o outro. Cara, você tem um negócio que é muito bacana, que é a playlist musical. Dá vontade de ficar aqui assim, ó. Pô, me sinto num barzinho de jazz, cara. Blues. É da hora, saxofone e tudo. A gente tá aqui com o nosso prato de risoto. Eu não vou levantar pra vocês, porque acho que ele tá bem quente. Ah, já consigo pegar ele aqui, ó. Ó o nosso pratinho de risoto, como ele vem. Ele tem um acabamento que vem aqui agora, ó. Pera aí, deixa eu virar um pouquinho pra cá. Ele tem um acabamento que é feito na tua própria mesa, que é um molho à base de manteiga, né? Isso, e creme de leite. Manteiga e creme de leite, vamos ver. Olha que maneiro. Ele vem tipo uma espuminha. Risoto de filé mignon, um clássico da casa. Dá pra ver aqui. Ele vem agora, ó. Agora que ele tá aqui, ó. Tem a espuminha. Olha a coisa mais maravilhosa. Esse daqui eu tenho quase certeza que vai ser um dos melhores da casa. Temos aqui umas baby carrots. Que você vê aqui, o New York Strip vem cortado como se fosse um medalhão, olha que maneiro. Você vê ele aqui, ele é bem grande. Mostra o seu hambúrguer, meu amor. Meu é o quê? O The Circus, né? O The Circus. Fica atrás do hambúrguer. Esse é o The Circus, esse lanche maravilhoso que você está vendo. Cara, eu achava que ele era básico, mas ele vem grande, cara. É, ele vem grande, mas ele é realmente mais ele é mais simples, né? É um cheddar inglês com um baconzinho ali. E o melhor de tudo, tá bem cheiroso esteticamente. Os lanches acompanham as batatinhas fritas. Porém, vamos focar nos pratos. A montagem é de restaurante chique, né? Uhum. A gente achou que era hamburgueria, mas a montagem dos pratos é de... Não, e os pratos são de restaurante chique. Sim. E o preço não é de restaurante chique. É, muito bom. Vou começar com esse aqui, porque ele tem que comer bem quentinho. Ah, quer pegar o outro também? Já então, comer o prato. Você quer comer o hambúrguer primeiro? Não, olha a facazinha como ela vem. Pô, parece aqueles canivetes de circo, mano. E é o Wolf, uma baita marca. Mesmo. Vou começar por esse prato aqui maravilhoso, que tá com uma excelente apresentação. Vambora. Vamos ver se o filé mignon tá ao ponto. Vamos ver o ponto dele. Vamos cortar essa batatinha, amor. Olha o pontinho da carne.
batatinha. Tá parecendo realmente uma massa folhada. Acho que a gente já comeu uma batatinha assim alguma vez. Cara, a espuminha é maravilhosa o sabor. Bem amanteigada. Meu prato é muito bom. Olha isso aqui. Gordurosinha. Esse prato é bom, porque ele só tem a carne e a batata. Olha muito isso bom, daqui. E uma cenourinha. Meu Deus. Que prato saboroso. A espuma faz toda a diferença no risoto. O risoto tá muito bem feito. Pensa numa comida gostosa. Vai ser difícil alguém ganhar desse risoto. O risoto tá muito gostoso. Tá bem, bem amanteigado, eu diria tudo. E essa espuma... Eu queria que viesse mais. Amor, essa metade da carne é sua. Esse risoto é seu. Amor, eu prefiro. Quer continuar nessa? Continua nessa. Não, então. Pode comer. Só pra experimentar. Não, tem aqui, ó. Tem um pedaço. Vem aqui. Vamos experimentar o prato que meu amor gostou. Esse daqui, lembrando, ele é farofa de... É uma farofinha de pipoca. De pipoca? É, não é? Farofa de pipoca. Esse aqui era pão. Gostoso, meu folhas? Com essa carne. Melhor. O meu folhas é batata. Não tem o gosto de azeite trufado. Nossa, o ponto do New York Strip. New York Strip tem muito mais sabor que o filé mignon. A farofinha de pipoca tá bem uma farinha panko mesmo. Caraca, que delícia. Não senti muito a pipoca nela. Mas o ponto da carne... Aqui, o ponto tá o perfeito. Ponto da carne tá perfeito. A pessoa que fez isso aqui manja muito bem de ponto. E o molho que acompanha aqui, ele dá uma valorizada na carne, deixando realçando o sabor, eu diria. Parece um pouco molho madeira, né? Sim, um demi-glacê e aqui, ó, uma cenoura glaciada. Uau, amor, eu escolho o seu risoto e a minha carne. Então, seu pedido é uma ordem. Cara, vou falar sobre a batata mil folhas, vou começar mais um pedaço pra poder ter uma noção de como reafirmá-la. É uma batata que fica macia. Parece que você come um purê, mas ao mesmo tempo ela é crocante, as crostinhas. Porém, eu acho que ela fica seca. Ela não é um acompanhamento que dá pra vencer um molho. Eu colocaria um creme de leite em cima, qualquer coisa, pra deixar um pouquinho dela mais molhadinha. Talvez esse molhinho aqui dê pra comer. Eu preferia o risoto. Não, então. Mas pra essa batata, eu acho a ideia dela muito boa. É, ela vem mil folhas de batata, ó. Ela vem uns batatão aqui. Porém, é a segunda vez que eu tô comendo ela. Eu lembrei agora que a gente já comeu isso aqui mesmo. Só que tem sempre o gosto só da batata, né? Exato. Não eu fica sinto um tão pouco, saborosa. Eu sinto um pouco de falta do molhinho pra deixar ela saborosa, sabe? Mas a carne tá divina. Tô muito feliz com essa comida. Partiu hambúrguer. Pãozinho. Com detalhezinho de manteiga na chapa. Aqui dá pra ver o catupiry, ó. Não sei se vocês estão vendo. Tá abaixo dessa camada aqui, ó. Olha que maneiro. Catupiryzinho aqui. Agora fecha. Bom apetite, meu amor. Bom apetite, amor. Cara, meu pontinho tá perfeito. O ponto tá perfeito também, só que ele tá se desmanchando aqui, ó. Um pão maciozinho. Parmesão veio crocante, com bastante sabor. Deixando ele mais salgadinho. E é uma mistura de três queijos. Aqui é um hambúrguer mineiro, né? Parmesão, catupiry e mussarela em volta do hambúrguer. Blend da carne, bem bom. Eu gostei do sabor que eu tô sentindo aqui. Esse sanduíche é bom porque ele não tem muito sabor. Ele tem sabores específicos, é queijo e carne. Por mais que seja variações de queijo, ainda é só queijo. O que dá pra você sentir mesmo se a carne é gostosa. O meu é o lanche simples, né? Você também é, né? Sim. Querendo ou não. São dois lanches simples, né? Ó, esse daqui é o tradicional da casa. Olha a textura desse lanche. Vamos lá. Esse tem gorgonzola? Não. Não? Por mais que eu seja fã de catupiry, eu preferi esse. Esse? Os simples sempre são bons, né? Mas esse também é simples. É, mas eu achei que tivesse gorgonzola esse. Cara, o bacon, ele vem bem fininho, como se fosse só a crosta, pra deixar bem crocante. Olha que coisa maravilhosa. Conclusões finais, meu amor, qual que você gostou mais? Gostei mais do meu. Eu também. Ela sempre escolhe melhor. Gostei mais do meu, achei simples, fácil é de comer. É por isso que ela me escolheu. Não ficou muito. Achei maravilhoso o lanche. O sabor da carne tá bem intenso, o que eu gosto bastante. Não tem muito outros temperos. São hambúrgueres simples, porém, eu pediria o risoto. Não, falando sério. Não, o risoto tá hambúrgueres maravilhosos. Se for pra comer uma coisa só. Mas se for pra você vir ter a experiência nos circos,
Eu comeria o risoto e o hambúrguer que meu amor pediu, que é o clássico. E posso ser sincero pra vocês, as melhores coisas daqui são as clássicas. Porque antes da gente gravar, a gente também pediu uma bebida. Ice Circus. É como se fosse a icezinha mais caseira. Foi ali espetacular, muito gostoso. Então vale super a pena você focar nos clássicos da casa. Quando você olha e fala, caraca, esse daqui tem cara de ser simples, vou nele. Tá valendo muito a pena, de verdade mesmo. Agora vamos pros doces pra se acabar com a glicose. Estamos aqui com o nosso milkshake Red Velvet. Eu quis trazer eles como sobremesa, porque eles são umas obras de arte. Ele vem com esse detalhezinho, ó, não dá nem pra comer isso aqui. É uma obra de arte. Temos aqui o bolo de circos. Olha como ele vem. Ele vem com várias camadas, 13 camadas de chocolate puro. Com um leitinho que vem quentinho pra você jogar em cima e dar aquela calda cruculência, suculenta. E aqui, o nosso clássico da noite. Ele tá até aqui, ó, pra focar aqui na nossa câmera, ó. Quer quebrar? Quer não, você quebra. Quebrar? Quer filmar? Eu quebro. Ah, não sei, você que escolhe, você quer quebrar? Quebra, quebra. O sonho de toda criança. Será que quebra também o brownie? Não, acho que agora é com o nome, né? Agora tem que aproveitar. É como se fosse um danete. É? Irado. Muito legal ver o brilho aqui, ó. Olha o glitter comestível, como ele tá. O moro doce. Eu ia pegar pra é você. Muito grande. Eu acho que tem que tirar e comer, não é possível. Acho que tem que ser assim. Boa. Seu overdose de doce. Fiquei cheio de danete. Dourado. É como se fosse um danete, cara. Um chocolate não é tão, não é tão doce. Mas o brownie é. O brownie é? Parece uma redução de chocolate. Eu achei bem maneiro na proposta. O brownie é bem doce? Bem doce. E é tudo muito. Tem um chocolatinho. A casca de chocolate ainda ali em cima, durinha. Isso é legal. Eu tenho uma coisa pra confessar pra vocês. Quase quebrei meu dente, acreditam? Chocolate vem maravilhoso. E olha, ele vem com toda a borda aqui, ó. Borda de ouro, bordas de ouro. O brownie é muito chocolate. Esse prato faz a sobremesa parecer nada. Sim, isso que eu ia falar. Sobremesa com certeza não precisa se a pessoa tomar um milkshake. Esquece sobremesa. Que vem agora o de morango pra dar aquela destilada um pouco no açúcar, né? Moleque. Ai, não tem como destilar o açúcar aqui, amor. Só olha o tamanho desse de morango. Eu não sei como come isso. Aqui, foi assustador quando chegou amor, aqui. Boa sorte. Eu iria comer um Hannibal, por parte. Aqui, ó. Dá pra você comer o bolinho Red Velvet. Ah, é muito legal que ele é todo feitinho na... esse é levinho. Legal, né? Esse tá com chantilly e esse bolinho que não chantilly é tão doce. E morango aqui, ó. Cara, mas não dá pra tomar esse depois de tomar o de chocolate. É sério, eu fui beber agora, ele tá praticamente suave. O açúcar, quando você come o maior açúcar antes, você vai comer esse daqui que é mais sutil, ele perde um pouco o sabor. A gente fez errado de novo, meu amor. É assim, vem a sobremesa e o milkshake, né? É, verdade, você come o bolinho como sobremesa. A gente cara, esse, muito aqui, errado, esse daqui, por mais que ele venha muito, ele é uma proposta completamente diferente do outro. Ele não é doce. Não. Apesar de vir chantilly, vim o açúcar aqui, ele é outra experiência. Mas uma combinação de ambos. O importante é se sujar. Muito bem executado esse daqui. Saborzinho de moranguinho. Red Velvet. Um açúcar mais fraco. Esse vem tipo um cupcake, né? É, eu gostei. São propostas extremamente diferentes, mas gostosas. Apesar daquele ali ter sido pra mim uma das melhores sobremesas que eu comi na minha vida. Agora vem um brinde de leite ninho. Acho que vai cair pra fora. Vai. Tem outro celular. A calda de leite ninho, ela parece como se fosse um leite condensado com leite ninho. Um bolinho levinho. Um bolinho extremamente leve. Parece que é um recheio de mousse, né? Exato. É? Parece.
acho que não é. Vou ser sincero pra vocês, não precisa pedir a sobremesa, foca no chocolate ou no morango. O milkshake é maravilhoso já, já fala por si só. Ah, cara, e agora, como que a gente anda depois de tanta glicose injetada? Cara, eu fico um pouco chateado quando a gente tá terminando, porque a gente passa muito do expediente. Aqui fechou 3 horas, aqui só fica aberto no almoço, depois na janta. Muito obrigado, viu, mestre? Valeu. Bom trabalho pra você. Tchau, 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 gente. Muito obrigado. Tchau, obrigado. Olha que maneiro, cara. Esse cenário aqui, ó, com todo... Olha aqui a iluminação natural. Amor, a gente devia ter gravado aqui. Olha que maneiro. Foi o que eu falei pra você desde o princípio. Pô, cara. Que experiência maravilhosa. Vou ter que sentar aqui pra comer de novo. Pelo menos a sobremesinha. Cara, muito gostoso. Vamos separar as nossas 4 qualidades que a gente tem que ter num estabelecimento, como preço, qualidade de atendimento, qualidade do ambiente e a comida, é principal. Cara, me surpreendeu muito a comida, porque eu não tava esperando essa qualidade da comida muito grande. Eu tava esperando uma hamburgueria simples e era muito gostosa. Ou seja, uma comida 10 de 10 pra mim, um ambiente maravilhoso, né, meu amor? A gente tava esperando uma hamburgueria, porém não é uma hamburgueria, é um restaurante completo, né? O nome já dizia, já, a gente que subestimou. Porque em São Paulo, as coisas mais legais, temáticas, normalmente são hamburguerias. É o The Circus Bar Kitchen, né? Aqui no Tatuapé. Tamanho da loja, não é muito grande. Então se você pretende vir aqui algum dia, você venha com antecedência. Cara, porque a casa pode estar cheia, porque a fila no fim de semana com certeza deve ser enorme. Com certeza deve ser fila de espera. Qualidade da comida, sobremesa espetacular. Não, qualidade do atendimento. Cara, todo mundo atendeu a gente muito bem, com uma energia muito boa. E a palavra mais utilizada da noite foi top. Vocês não viram, mas os garçons, todas as vezes que a gente perguntava alguma coisa, não, esse daqui é top. Eu gostei muito disso, cara, isso é muito legal. E preço, estamos falando de um precinho muito bacana. Não é um preço muito alto, um prato de comida 50, 60 reais com aquela qualidade. Eu achei muito bom o valor. E dá pra você colocar os complementos, que dá, vai dar 70 reais a 90 reais por pessoa. Vai, não, 70 a 120 reais por pessoas. Pela experiência, pelo temático, pelo aluguel, pelas coisas que as pessoas têm que custear, eu achei um preço magnífico. Você gostou, meu amor? Amor, achei muito legal, principalmente pela temática, que é lindo, né? Às vezes a gente come uma comida legal, porém o ambiente não é tão bonito. O ambiente não é tão show, né? É, ali é muito agradável tudo. Se você gostou desse vídeo, não esquece, cara, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho. E se você quiser ser um membro, seja um membro. E se você viu até aqui, obrigado, comenta circo. Aí, esse daqui eu não entendi, tem uma foto de falcão, mas é selvagem. Miatuzeira. Aí, um moleque que eu não gostava muito na época de colégio, porque ele pegava todas as menininhas. Renan Vidal Rodrigues. Gaba, dá like. Deixe seu like e se inscreva no canal. É isso aí, mais um vídeo do Gaba.